Oferecimento JEA Indústria Metalúrgica. Paulino Auditoria, Contabilidade e Assessoria Empresarial. AWS Móveis. Milênio Indústria Metalúrgica. E Elite Distribuidora. Um grande abraço para você ligado na TV Aramaçã. Falamos aqui do Campo Pompilho para a quarta rodada da categoria Pré-Mirim, Campeonato Dente de Leite, jogo que envolve a Tente Beach contra a equipe do Padan. Tente jogando de amarelo, uniforme parecido com o do Borussia Dortmund. Vem com um uniforme diferente aí em relação ao ano passado a Tente Beach, enquanto que o Padan vem com um uniforme azul e vermelho. Vamos passar as escalações, os jogadores relacionados. Primeiro da Tente Beach, que vem a campo com o número 1, Felipe, 10, Enzo, 18, Gabriel, 19, Gustavo, 6, Heitor, 3, PP, 20, Cauê, 13, Pablo, 9, Vitor e o número 7, o Vini. Essa é a equipe do técnico Ricardo, equipe da Tente com um jogador a menos aí, entra com 10 jogadores. Já a equipe do Padan vem a campo com o número 1, Alemão, 20, Henrico, 4, Enzo, 6, Henrique, 5, Lucas, 13, Luiz Felipe, 8, Pedro, 10, Pedrão, 17, Serginho, 2, Thiago Colete, 18, Thomas, 7, Vitor Luiz e o número 21, o Yuri. Essa é a equipe do Elcimar, está com 11 jogadores, você conferiu aí todos os jogadores relacionados. No campeonato até aqui, a equipe do Padan encontra-se na sexta colocação. Essa equipe aí que vem pro ataque com o Alemãozinho já chegou bem a marcação da Tente Beach. Então tá em sexto lugar com 4 pontos, 2 empates e 1 derrota. E a Tente Beach, a gente até tava falando na partida da Catel, né? Catel é singular, a gente conversou com alguns jogadores da Tente Beach que não venceu até aqui. 3 jogos, 3 derrotas, mas que com certeza aí o técnico da Tente Beach, o Ricardo, vai consertar durante toda a temporada aqui do Clube Atlético Aramaçã. Tenta sair jogando o time da Tente Beach. O Padan já vem pra cima nesse início. Esse é o camisa número 18. 18 que é o Thomas. Tenta a jogada. Não consegue muita coisa pelo setor esquerdo. São os primeiros movimentos de Padan e Tente Beach. Quarta rodada do Dente de Leite. Ao meu lado, o comentarista Miguel Fortunato. Miguel, sua expectativa aí para o jogo entre Tente Beach contra a equipe do Padan e o camisa número 4, que eu falei, Alemãozinho. Não é o Alemãozinho, não, é o Enzo. Tão conhecido o Enzo, que ano passado estava atuando também na categoria Pré-Mirim. Bom jogador, marca bastante. Sim, Bianchi. Um abraço a você, amigos da TV Aramaçã. O Enzo é um cara intenso, ele é um cara que briga em todas as bolas, né? Se o time perde, ele chora mesmo, com verdade. Então ele é um cara que luta o jogo inteiro. Vai você. Olha o Enzo aí pra fazer o gol, chega na hora certa a zaga com o Serginho. Camisa 17 chegou e afastou o perigo na hora exata ali, na hora do lanche, como a gente costuma falar. Na hora do lanche. Eu me referi ao Enzo do Padan e quem chegou agora foi o outro Enzo, que também é bom. Camisa 10 da equipe da Tente Beach. Tem muitos Enzos no campeonato. A gente vai ver em outros jogos, né? Afinal de contas, você confere essa rodada completa na TV Aramaçã, todos os jogos dessa rodada você pode assistir. A gente vai ver o Enzo Trevisan, que também joga muito, que era do Arbus na categoria Dentinho ano passado, foi o grande destaque. Então ele também vai estar em ação. Então tem muitos Enzos de qualidade, né? Esse nome geralmente no Aramaçã é sinônimo de jogador de qualidade. O jogo não é um jogo que reúne as melhores equipes do campeonato até o momento. Não, até porque não tem nenhuma vitória em campo, né? É, empatou 2 o Padan e perdeu 1 e perdeu todas a Tente Beach. São equipes se encontrando, muito começo de campeonato ainda, tá muito no início, né? Eu acho que o Padan é uma equipe que pode chegar lá na frente, é uma equipe que tem recurso. A Tente Beach tem que parar de vir com jogadores a menos, né? Precisa começar a se encontrar, porque o ponto extra faz diferença. A gente viu que tinha uma equipe ano passado que não se classificou em segundo, terceiro, porque não tinha pontos extras na categoria Mirim, né? A gente viu o caso do ano passado. E aí acabou se classificando lá atrás e pegou um cruzamento ruim. Ponto extra faz diferença. Então é bom a Tente Beach se acertar nesse aspecto. Vamos conhecer dentro de campo quem tem qualidade para surpreender e começar a evoluir no campeonato.
E na equipe da Tente Beat tem o João Pedro Presta, o PP, que estava na Tente Beat ano passado, na categoria Dentinho, e foi campeão e um dos grandes protagonistas. Ele, ao lado do meu primo Léo, né? O Léo que fez o gol do título, mas o PP é aquele cara que marca bastante, só que tem aquela coisa que a gente sempre comenta, né? É o primeiro ano dele na categoria pra mirim. Não, e o PP, além de tudo, é parceiro da TV Aramaçã, já participou de transmissão. No jogo anterior aqui que a gente estava fazendo da Catelco Singular, estava aqui com a gente, assistindo aqui na cabine. Adora ficar aqui com a gente na cabine. Então, o PP, um grande abraço para ele, é figura da melhor qualidade. Vamos ver, né, no primeiro ano, se ele consegue desempenhar um bom papel. É uma geração boa que vem do Dentinho, né? É, que talvez nos primeiros jogos sofra um pouquinho, mas tem o Pedrinho Benatti, o Léo mesmo, como você disse, o Enzo Trevisan e outros jogadores. É uma geração boa que vem do Dentinho para agregar essa categoria. Aí o Enzo, já fazendo a jogada, é Enzo contra Enzo. O Enzo da Tente Beat, o Enzo Enge já deu uma empurrada. Aí chegou o Enzo do Padan e afastou o perigo. Ela sobra com o time do Padan. Aí o toque saiu errado ali do camisa número 8, o Pedro. Tem dois. Aí o toque na frente, chega tirando mais uma vez o camisa número 4, o Enzo. Enzo Cantarini Cruz. E esse é o PP, que a gente vinha falando. Bateu pra frente, a bola sai lateral para a equipe do Padan. Comecinho de jogo, passamos dos 6 minutos. Segue 0 a 0, dois tempos de 20 minutos nessa categoria pré-mirim. Aí o arremesso lateral cobrado. Deu uma furada estranha ali o camisa número 18, Gabriel. Aí insiste o Gabriel, dá o carrinho ali. O último toque foi mesmo do camisa 21, Yuri. Yuri Murari Oliveira. Então tem arremesso no campo de defesa, Tente Beat. Aí o arremesso lateral cobrado. Sempre na direção dele, né? Do camisa número 10, o Enzo. Chegou a marcação, bateu para fora, mais uma vez, lateral para Tente Beat. Primeiro jogo desta quarta rodada, ficou tudo igual, 0 a 0, Singular e Catel. Singular que até aqui não perdeu, segue invicta na competição a equipe do Singular. Bate para fora o PP. Então a lateral para o Padan, no setor direito de ataque. Arremesso cobrado, chegou o PP, já bateu na bola, o chutão para o alto. Chegou ali o camisa número 18, o Gabriel, deu uma batida na bola, vem o chute pro gol, na trave! Ela ainda continua no ataque e o goleiro faz a defesa, goleirão Felipe. Goleiro da Tente Beat, Felipe Maestrello Chaves faz a defesa, primeira grande chance do jogo. E o Felipe tem uma responsabilidade, eu já falo qual que é, vamos ver esse ataque. Mais um ataque do time do Padan. Apertou ali o camisa número 21, Yuri. Essa bola saiu. Escanteio, né? Escanteio para a equipe do Padan, que criou a primeira boa chance do jogo. Vem o próprio Yuri para a cobrança. Já foi autorizado. Bate forte, pega bem na bola o Yuri. Bateu muito forte. Olha ele aí de novo, sequei o Yuri. Dessa vez eu sei que ele chutou para fora e o tiro de meta para Tente Beat. Tem uma grande responsabilidade o Felipe, como você disse, Felipe Maestrello Chaves. Afinal de contas, ele tem que defender a honra aqui no Aramaçã de quem tem o sobrenome Chaves, fecha o gol, né? É sobrenome de goleiro de alto nível. Afinal de contas, temos na sua categoria o Wilson Chaves no gol, nosso querido Coquinho, que é um goleiro espetacular aqui do Aramaçã. O famoso Chaves costuma fazer quem está assistindo dar risada. Eu espero que não seja o caso desse. E o Coquinho, também? Também, também. O Coquinho, que é um grande cara, vai ser goleiro na categoria pré-veterano. O Coquinho já é veterano, mas devido à amizade, ele vai atuar no pré-veterano, ele vai patrocinar também a equipe. Então, pediu para jogar no pré-veterano, claro que ele não pediu, foi uma ideia minha. E o Coquinho aceitou, vai ser goleiro da equipe do Nova União na categoria pré-veterano. Tem falta, você falou muito sobre o goleiro da Tente Beat, né? O Felipe. Daqui a pouquinho eu quero que você fale sobre o goleiro do Padan, que é o alemão. O alemão que não era goleiro, jogava na linha e às vezes também jogava no gol. A gente sabe que ele já joga bem no gol. Vem pra cobrança o Enzo. É muito longe, né?
Mesmo assim, o Enzo bate ali na entrada da área. Ela fica na marcação da Tente Beat. E aí chegou o Pepe. Pepe não tem brincadeira. De pé direito já bateu pra frente. Faz ali a cobertura o Enzo. Essa bola não saiu, não. Ameaçou pegar com a mão ali o Enzo. Mas aí ele percebeu que a bola não saiu e foi pro jogo. Tá difícil ele ficar em pé, Enzo. Agora sim. 10 minutos. Aí o arremesso pro Enzo. Chega a marcação da Tente Beat. Tenta sair pro ataque. Não tá fácil pro time da Tente Beat chegar no ataque, não. Aí o Enzo Enge foi pro chão, tive a impressão de falta. Eu também, mas ele caiu ali na dividida. A arbitragem mandou seguir, tava perto do lance, né? Mas eu achei que foi falta mesmo. Mas não faz tanta diferença, né? É até melhor o lateral mais perto, que a bola tá mais perto do gol nessa categoria. As árbitras que são a Nina e a Adriana. A Nina fica ali no ataque da Tente Beat, enquanto que a Adriana fica aqui no ataque do Padam. Arremesso lateral para Tente Beat. Na direção do Enzo, tirou o outro. É Enzo contra Enzo. A briga é essa. É o Enzo criativo, né? O camisa número 10 da Tente Beat. Filho do Zizal, que joga na categoria veterano. Zizal, claro, apelido, né? Por conta do jogador que estava no Corinthians, o chinês que jogava no Corinthians. Aí a briga intensa faz a proteção ali, o camisa número 2, o Thiago Colletti. Mais uma lateral para Tente Beat. Jogo bastante equilibrado. Mais um arremesso lateral cobrado. Quem aparece ali sempre para a cobrança do arremesso lateral? Pablo. Bola fica dentro da área. Saiu ou não saiu? Segundo a Nina, saiu. Então é escanteio para Tente Beat. Olha aí a chance. O time não estava atacando muito, mas tem a chance ainda. A bola parada. Vai para a cobrança o Enzo. Ele não está querendo muito cobrar, não, viu? Ele tá ali chamando alguém, de repente uma jogada ensaiada. Vamos acompanhar. Não, vai mesmo o Enzo pra cobrança. Toma a distância. Pé direito, chute fechado, espalma alemão. Vem mais um chute, a bola vai à direita do gol. Pressão aí nesses últimos instantes da Tente Beat. O Enzo aparecendo bem, o Enzo Enge e o alemão. Fez uma grande defesa. Me estranhou o fato do Enzo não querer cobrar o escanteio, mas aí ele bateu bem. Não sei o que ele estava querendo ali. Às vezes ele estava cobrando algum posicionamento de algum companheiro, né? Mas ele bateu bem. Pega bem na bola o Enzo, né? É um jogador que evolui na categoria. Não é à toa que está com a camisa 10. É um jogador que assume o papel de protagonista dessa equipe. E é muito importante para ele, né? Saber lidar com isso. Ainda mais que os resultados ainda não estão vindo, mas ele está jogando bem, mostrando personalidade. Agora, sobre o nosso querido alemão, né, que a gente quase nunca fala dele na TV Aramaçã, um abraço já de antemão para ele, grande alemão. O alemão se decidiu. Na vida a gente tem que se decidir, né, Bianchi? O alemão ficava na linha, no gol, na linha, no gol. No gol foi onde ele brilhou, né, no título da categoria dentinho. Ele falou, quer saber de uma coisa? Vou virar goleiro de uma vez. Aí o alemão tá no gol agora, que eu acho que é a dele. De atacante, ele é bom, mas tem melhores. No gol, ele é um dos melhores nessa categoria. Então, no gol, ele vai se dar bem. Acho que é um cara que cresce na decisão. É um menino que, no momento importante, não some. Então, acho que é importante para a equipe do Padam ter o alemão no gol, que já conquistou título no Aramaçã. Vai ser muito importante para essa equipe. É o grande pilar dessa equipe, junto com o Enzo na defesa. Então, boa sorte ao alemão André Gustavo Paz Moraes. TV Aramaçã, que já nasceu campeão. Oferecimento JEA Indústria Metalúrgica, Paulino Auditoria, Contabilidade e Assessoria Empresarial, AWS Móveis, Millennium Indústria Metalúrgica e Elite Distribuidora. Vem o time do Padam pro ataque, a bola fica com o goleiro Felipe. Faz a defesa e tem jogador caído do Padam ali. No ataque, na tentativa do contra-ataque, né? O time da Tente se mandou pra frente e aí desguarneceu ali, quase
sofreu um contra-ataque. Tem que ficar ligado, time da Tente Beach. Então, o jogo paralisado por aqui. Também um probleminha ali com o PP. Tá ali com a chuteira desamarrada. A gente sabe, né? Tem alguns meninos nessa idade não sabem amarrar ainda o cadarço da sua chuteira. A gente tem o Miguel Fortunato, nosso comentarista. Mais de 20 anos aqui. Quantos anos, Miguel? De idade ou de Aramaçã? De idade. 25. 25 anos. E ele ainda não sabe amarrar o tênis, a chuteira. Tá aprendendo. Aí o Enzo. Já sai da marcação do primeiro. Vai levando o Enzo. Enzo contra Enzo. É a batalha do jogo. Aí chegou bem ali a marcação. Foi pro chão o camisa 17. Ficou pedindo falta ao Vinícius. Vini. E agora a falta pra cima do Enzo. Mais uma falta que tem o time do Padan no campo de ataque. Confesso, gostei do uniforme do Padan, hein? Bonito, né? Diferente. Eu acho que é legal a criatividade, né? Sair dos uniformes sempre iguais, né? Eu acho legal isso e a gente vê isso em várias equipes. Do Padan é muito bonito mesmo. E você vai pensar numa equipe aí que usa um uniforme parecido com esse. Vai pensando, uma equipe profissional. Essa tarefa para Miguel Fortunato aqui na transmissão da TV Aramaçã. Quase 16 minutos. Tem falta o time do Padan. Enzo, vem para a cobrança. Dois jogadores na barreira. Enzo de pé direito, arriscou pro gol, vem o toque, pode pintar o gol do Yuri, tirou quem? Quem tirou? PP, tava lá atrás e afastou o perigo, boa cobrança do Enzo. Malandra essa jogada, né? Fica ali o Yuri no primeiro pau pra... Jogada de salão, né? Jogada de futebol de salão, por pouco não deu certo. Boa jogada mesmo, salientou bem aí o Miguel Fortunato. Aí pegou mal agora o PP, forneceu ali mais um escanteio. Escanteio para a equipe do Padan, incorporadora e construtora. E foi para a área ali o camisa número 15, o Pedrão. Vem para a cobrança o Enzo. Fechadinha a cobrança, afasta ali o Pablo. Outro bom jogador da equipe da Tente Beach, aparecendo bastante. Camisa número 13, Pablo de Souza dos Santos. Vem de novo o Enzo. A árvore atrapalha um pouquinho, mas você acompanha. Autorizado, a cobrança é boa, ela passa na frente do gol, não conseguiu o toque ali o Thiago Colletti. E chega o PP e afasta, pega bem na bola o Enzo. É, o Thiago Colletti ex-Tente, né? Tá jogando contra o time que ele jogava no passado. E o Enzo mais uma vez atacando, mostrando que não é só um jogador defensivo, né? Também tá virando o homem das bolas paradas nesse time. O Enzo, que o engraçado é que ele eliminou o alemão ano passado, né, no mata-mata. O alemão estava no singular, Enzo no original veículos, equipe que não está mais esse ano. Mas o Enzo eliminou o alemão, agora eles estão juntos. Esse o Enzo Enge, tenta a jogada. Vai para cima ali da marcação. Aí, ó, o Enzo Enge faz a proteção. Último toque do jogador ali da Padan, do Padan, perdão. Então é lateral. Vem o Pablo aqui para a cobrança. E a Tente funciona assim, ó. É Pablo para Enzo, Enzo para Pablo. E vamos que vamos. Aí o Colletti, Thiago Colletti, faz a jogada na velocidade. De pé direito faz o lançamento. Passou ali pelo PP. Vai chegando o time do Padan. Pode pintar o primeiro. Chute cruzado. Chegou o PP. Bem na marcação e afastou o perigo. Na jogada ali do camisa número 20, o Henrico. O Henrico que é o atacante, né? O homem que joga mais à frente ali. A dupla é Henrico e o Yuri. Exatamente, essa dupla de ataque que vai buscando fazer gols para a equipe do Padan. Agora o PP usando o número 3 na camisa é condizente, né? Porque ele é um jogador 3 pontos, né, Bia? Ah, é bom jogador, né? Desde o ano passado e olha, ele mudou de categoria e parece que mesmo assim continua como um dos destaques. Ele honra a camisa da Tente Beach, né? Porque desde o ano passado tá na equipe da Tente Beach. Vivendo uma situação diferente, né? Apesar que a Tente Beach foi campeão ano passado no Dentinho e começou mal o campeonato, depois se acertou. Agora, nesse ano, tá parecendo que vai acontecer a mesma coisa. Não sei se o final será o mesmo, mas no começo... O time não tá muito bem não. TV Aramaçã, que já nasceu campeão. Oferecimento JEA Indústria Metalúrgica. Paulino, auditoria, contabilidade e assessoria empresarial.
AWS Móveis, Milênio Indústria Metalúrgica e Elite Distribuidora. Tem tiro de meta o time da Tent Beat, finalzinho do primeiro tempo. Essa que é a quarta rodada da categoria pré-mirim Dente de Leite, 44ª edição da Dente de Leite, que sempre é motivo de comemoração aqui pelos pais, acompanhando seus filhos jogando, seus sobrinhos, os avós também vendo seus netos. Sempre muito legal a família presente no Aramaçã. Enzo bateu, pega o goleiro Felipe! Uma pancada do Enzo e o Felipe fez uma belíssima defesa, Miguel. Enzo com as manguinhas de fora, né? Jogando no ataque. Ele não vê muita força ofensiva até o momento dos seus companheiros, nem ninguém arriscando muito no gol, ninguém levando muita perigo ao Felipe. Ele pensa, ah, quer saber? Eu vou lá. E o Enzo tá nas bolas paradas, agora com chute de fora da área. É um cara que grita o tempo todo com a arbitragem. O Enzo é um cara que é importante para a equipe e ele pode ser a chave para a vitória. E a Nina dá um ponto final nesse primeiro tempo. Por enquanto, tudo igual. Zero Tent Beat, zero Padan. TV Era Maçã, que já nasceu campeã. Oferecimento JEA Indústria Metalúrgica, Paulino Auditoria, Contabilidade e Assessoria Empresarial, AWS Móveis, Milênio Indústria Metalúrgica e Elite Distribuidora.